minha vida é como um barco sem destino, vai navegando sobre o mar de uma ilusão, contra a maré tempestuosa desta vida. Procuro um porto, seu ingrato coração. Esta lancha faz a travessia de um sonho para uma realidade e conduz esperanças por sobre as águas de rios e igarapés amazônicos. Conduz o amor e o carinho de meninas e de meninos que buscam dias melhores. Governo Federal, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação e Inmetro oferecem veículos com especificações exclusivas próprias para o transporte de estudantes da zona rural brasileira. Ao normatizar a oferta de lanchas, o FNDE garante acesso e permanência dos alunos nas escolas da educação básica pública, educação infantil e ensino médio, residentes em área rural. Isso reduz a evasão escolar e amplia, por meio do transporte diário, o acesso e a permanência dos estudantes matriculados na educação básica da zona rural das redes estaduais e municipais. De acordo com a FNDE, mais 250 lanchas serão entregues no Pará e outras 250 para o Amazonas. Todas as embarcações usadas no transporte escolar devem estar equipadas com coletes salva-vidas na mesma proporção de sua capacidade, ter registro na Capitania dos Portos e manter a autorização para trafegar em local visível. Observar o consumo de combustível entre as lanchas, a gasolina e a diesel é importante para melhorar a fabricação e o desempenho das lanchas, assim como para conforto dos passageiros. As lanchas escolares possuem um motor diesel de centro, com potência de 73 cavalos as médias e 110 cavalos as grandes, ambas com rotação de 2.500 RPM com 4 cilindros em linha e injeção direta. A senhora mora no Rio Pequeno há quanto tempo? 32 anos. A senhora é casada? Sou. Como é o nome do seu esposo? Manuel Reginaldo Bastos Filho. Vocês têm filhos? Temos. Filhos. Dois. Inéias da Silva Foro e Ucileia da Silva Foro. Ele estuda no Acará, no Pinto Marques. Ela estuda aqui no Colégio Ebenezer. O Inéias está fazendo o 7º ano e a Ucileia está fazendo o 4º ano. O Inéias, que estuda no Acará, no Pinto Marques, ele viaja na lancha. E a Ucileia viaja no barquinho pequeno. 2 anos que ele viaja de lancha. Ele acha que é legal, né, para viajar. Só é um pouco quente porque não tem ar. Essa frente aqui empata a carreira da lancha também, porque é um pouco baixo, né? Ele sai 10h30 da manhã e chega 8 horas da noite de volta. Ele entra no colégio 1 hora e sai 15 para as 6. Aí ele viaja de lá e chega 8 horas em casa. Então ele acha que é um pouco fadigado, mas como ele tem vontade e desejo de estudar, né, ele enfrenta a situação. Só que para ele é um pouco cansativo, né? Viajar o dia todo, almoça cedo e janta 9 horas da noite quando ele chega. Ele diz que ele passa fome, ele estuda, ele nunca foi reprovado. Por isso eu apoio ele no colégio, porque eu sei que ele tem vontade de estudar. E um dia que o sonho dele é ser professor de matemática, né? Navegar é preciso, viver não é preciso. Navegar é preciso, viver não é preciso. O barco, noite no teu, tão bonito. Sorriso solto, perdido. O
madrugada, o riso, o arco da madrugada. O porto nada. Navegar é preciso, viver não é preciso. Navegar é preciso, viver não é preciso. O barco, o automóvel brilhante, o trilho solto, o barulho em tua veia, o sangue, o charme, um barulho lento, o porto, silêncio. Navegar é preciso, viver não é preciso. Navegar FNDE executa atualmente dois programas voltados ao transporte de estudantes para atender alunos da rede pública de educação básica. O Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar e o Programa Caminho da Escola. Estes programas surgem para reduzir a evasão e garantir acesso e permanência de estudantes da zona rural na educação básica. O Programa Nacional de Apoio ao Transporte Escolar transfere recursos financeiros aos estados e municípios. Os recursos são destinados ao pagamento de serviços contratados junto a terceiros e despesas para manutenção e reformas do transporte escolar. O Programa Caminho da Escola abre linha de crédito especial para aquisição de ônibus e de embarcações novos. O Caminho da Escola beneficia prioritariamente os estudantes residentes na zona rural da pré-escola, do ensino fundamental e do ensino médio, das redes públicas de educação estaduais e municipais que utilizam o transporte escolar para acessar as escolas. A Constituição assegura ao aluno da escola pública o direito ao transporte escolar como forma de facilitar seu acesso à educação. A Lei de Diretrizes e Bases da Educação diz que o dever do Estado com a educação é efetivado mediante o atendimento ao educando em todas as etapas da educação básica, por meio de programas suplementares de material didático escolar, transporte, alimentação e assistência à saúde. A lei determina a competência aos estados e aos municípios em garantir
o transporte para os alunos de suas respectivas redes de ensino. O Programa Nacional de Educação da Reforma Agrária define a escola do campo como aquela situada em área rural, conforme definido pelo IBGE. Lá vai o barco navegando sobre o mar. Sinto em meu rosto um pranto frio a deslizar. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas eu molho a meia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas eu molho a meia. Os estudantes brasileiros dependem de um sistema de transporte eficiente para continuar na escola. Você barulho na terra alheia. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas eu molho a meia. Por causa disso, estas lanchas escolares devem ser projetadas e construídas de maneira eficiente e segura. O processo de fornecimento, utilização e gestão dessas lanchas é complexo e tem que ser analisado em detalhes. Foi pensando nisso que a Universidade Federal do Pará criou metodologia para controlar a qualidade do transporte escolar fluvial das lanchas disponibilizadas pelo governo federal nos estados do Pará e Amazonas. O controle de qualidade e desenvolvimento de procedimento de homologação é mediado por termo de cooperação com o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, Programa Caminho da Escola, com execução financeira da Fundação de Amparo e Desenvolvimento da Pesquisa. Embarca, morena, embarca, molha o pé, mas eu molho a meia. Assim sendo, cidades que recebem lanchas também recebem visitas técnicas. Estes trabalhos otimizam a produção de estruturas e equipamentos em construção naval e se constituem em soluções para o transporte escolar brasileiro. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Viemos de nossa terra fazer barulho na terra alheia. Como eles saem muito cedo de casa, com certeza eles vão chegar mais cansados. Chega na escola, não tem nenhuma merenda, não tem. Inclusive, eu achava que deveria ter um café da manhã para esses alunos que vêm do interior, porque a maioria nem toma café. Aí você chega na escola, não tem nem merenda, então o café da manhã já é uma utopia, né? Minha, assim que eu posso dizer. Agora imagine uma criança que sai da sua casa, que acorda 4 horas da manhã para tirar roupa e atravessar um riacho, para andar não sei quantos quilômetros, para chegar no porto, pegar uma lanche. Olha só, é muita vontade de estudar, ou é muita insistência dos pais, porque eu talvez desistiria. A gente pensa que ele chega no porto, pega a lanche e vem embora. Não, tem aluno que chega no... sai de casa, caminha, tira a roupa todinha da escola, atravessa o riacho, entendeu? Veste a roupa e continua andando. Pra chegar no porto, pegar a lanche. Porque na maioria das vezes o transporte, ele paralisa. Aí quando paralisa, ele já nem vem mesmo. Quando paralisa os condutores. Os condutores, e quando falta combustível, aí tu pode nem acreditar, mas é questão até de um mês. Os alunos ficarem sem vir à escola. Teve uma paralisação do greve de funcionários da lancha e dos ônibus que durou meses. Então eu fiquei meses sem vê-los. Sem a gente ter contato com qualquer disciplina. E quando eles retornam, já é desmotivado, né? Por vários motivos. Porque foi interrompido um ciclo, porque eles chegam na escola, a escola também não tem estrutura nenhuma, não oferece nada, a gente quer fazer de tudo, a gente quer dar vida, mas não tem estrutura nenhuma. Eu não tenho uma TV, eu não tenho data show, não tenho um DVD, eu não tenho recurso algum para trabalhar com aluno. E tudo isso implica, aí eles já chegam desmotivados, né? Porque também saem muito cedo de casa, porque o transporte chega muito cedo. Acho que deveria ter um horário até especial para os alunos que vinham muito cedo, que não começassem às 7, para que eles pudessem sair um pouquinho mais tarde de casa. Talvez um horário isso tudo, talvez isso tudo ia ajudar os alunos.
entender um pouco mais. Era para influenciar de maneira positiva, porque aqui a maioria, que nem eu falei, né, dos alunos são do interior e é o transporte escolar responsável por conduzi-los até a escola. Então, se eles não vêm, se eles chegam atrasados, eles já perdem. Essa turma que precisa da lancha, por exemplo, que é do interior, está muito aquém das outras turmas. O rendimento dos alunos é muito, muito baixo. Por exemplo, eu, né, que sou de língua portuguesa, eu percebo que o letramento deles é quase nulo. Alguns alunos, eles sabem escrever, mas não sabem ler, por incrível que pareça, acontece isso. Olha, o reprovamento aqui, eu vou falar assim, pelo tempo que eu tô aqui, ele tem sido bem mais acentuado, justamente por causa de todos esses entraves que tem tido, entendeu? Olha só como o transporte escolar aqui, principalmente nessa região ribeirinha, é muito importante, porque se os alunos não vêm, eles não têm conteúdo, eles não fazem as atividades, e como é que eu vou avaliar um aluno se ele não frequenta? E isso muito se dá por conta da falta desse transporte, do mau uso do transporte, falta de pagamento de funcionário. Por que eles têm dificuldade de aprendizagem? Porque eles têm que trabalhar, porque o transporte escolar é ruim, porque eles engravidam muito cedo, porque tem dificuldade no acesso à escola, então uma coisa puxa a outra. O que pode ser melhorado no transporte escolar feito pelas lojas? Investimento. Não adianta o governo federal enviar para os municípios as lanchas de boas qualidades, porque eu sei que são de boas qualidades, e que não dão nenhuma manutenção à lancha. Não pagam os funcionários, que atrasam 2-3 meses o pagamento do funcionário. Quem é que quer trabalhar sem receber? Eu sei que o Brasil é muito grande, mas principalmente investigar se esse transporte está sendo bem usado, se de fato está sendo usado. Se está havendo manutenção, se o município está investindo nesse transporte, que adianta o governo federal mandar um transporte? E a gente sabe que uma lancha todo dia no Rio, né? Ela vai se afamando. E eu não sei se vocês chegaram a acompanhar, que houve uma denúncia, né? Sobre o não uso das lanchas, né? Que as lanchas aqui estavam só encalhadas, ficando velhinhas, sem serem usadas, sem os alunos precisando. Professores e pesquisadores das áreas de Engenharia Naval e de Educação da UFPA foram a campo e percorreram alguns municípios amazônicos. E os pesquisadores foram a campo, com questões abertas e fechadas, formulários e perguntas registradas numa situação de diálogo. A qualidade das embarcações e os impactos educacionais são os dois eixos que norteiam a pesquisa. A avaliação é também sobre possíveis impactos educacionais do uso do transporte escolar fluvial por meio das lanchas escolares do governo federal. E quando se avalia, também se colabora com formuladores, gestores e usuários de políticas públicas no campo da educação. Há que observar indicadores que se articulam com a realidade da comunidade escolar e considerar obstáculos que interferem na qualidade do transporte que atende aos alunos em uma determinada localidade. Fiscalizar as ações implementadas pelo Estado na área educacional é tarefa de todo cidadão brasileiro. Cerca de 150 pais ou responsáveis de estudantes matriculados em escolas da rede pública, diretores, coordenadores pedagógicos, professoras, professores, alunos e condutores de lanchas foram entrevistados pela pesquisa e pelas visitas técnicas. Acará, Breves, Melgaço, no Pará e Careiro, no Amazonas, foram os municípios selecionados e visitados. O percurso desde a capital do Pará, Belém, até esta localidade, compreende longos e diversos tipos de deslocamentos,
desde automóveis pelas estradas e ou balsas, além de embarcações e caminhadas pelas comunidades ribeirinhas. Os pesquisadores atuaram entre escolas, povoados, comunidades e mesmo dentro de barcos, sentindo o forte calor que incomoda os usuários dessas lanchas e tendo que ultrapassar os mesmos obstáculos que adolescentes, crianças e jovens ultrapassam para se deslocar entre suas casas e suas escolas. Algumas escolas desses municípios são construídas de madeira e os alunos que as frequentam são muito humildes, depositando na escola a única esperança de melhoria de suas condições de vida. Muitos estudantes consomem bastante tempo no trajeto entre suas escolas e suas residências, porque eles habitam em casas humildes, localizadas em locais ainda mais distantes destes lugarejos e vilas ribeirinhas. Este é um Brasil em que o Estado quase não chega e nem conhece. Um Brasil que ainda espera vir a ser de tornar-se uma nação em que seus cidadãos tenham, enfim, igualdade de direitos. Num barquinho pelo mar que desliza sem parar, sem intenção. Nossa canção vai saindo desse mar e o sol beija o barco. Dias tão azuis, volta do mar, desmaia o sol e o barquinho a deslizar e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilha do sul e o barquinho é um coração deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. Então o barquinho vai, a tardinha cai. Vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul e o barquinho é um coração que desliza na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai. O barquinho vai, a tardinha cai. Vai, a tardinha.